Na tradição musical da Páscoa, o Teatro Nacional de São Carlos apresenta a Oratória Paulus, Opus 36 de Mendelssohn, Orquestra e o Coro do Teatro Nacional de São Carlos. Maestro, Jan Latham Koning. Solistas, Helena Vieira, Marina Ferreira, James O'Neill e David Pittman Jennings. Paulus, Opus 36 de Mendelssohn, 22 e 25 de Março, às 21h30, no Teatro Nacional de São Carlos. Boa tarde, cinema com entrevistas ao realizador e principais protagonistas do filme Rain Man, respectivamente Barry Levinson, Dustin Hoffman e Tom Cruise, constitui sem dúvida um dos pontos do maior interesse da emissão de hoje. Outros motivos para nos seguirem durante cerca de uma hora serão as reportagens sobre o desporto, as principais notícias do dia e ainda o apontamento sobre a alimentação racional com a colaboração do Dr. João Governo. Na parte final do programa, vamos recordar os 40 anos de músico e músicas de Segundo Galarza. Fiquemos para já com algumas imagens do filme Rain Man, Encontro de Irmãos, um bom trabalho do argumentista e diretor Barry Levinson. Of course, I'm an excellent driver. Rain Man, never touch this steering wheel when I'm driving. Do you hear me? Yeah. Do you hear me? Of course, I don't have my underwear. What? Somewhere between Cincinnati and L.A., Charlie discovered a brother. And Raymond discovered the world. What happened this past week? Kissed Susanna. Did you enjoy kissing a woman? I don't know. How was that? Wet. Dustin Hoffman, Tom Cruise, Rain Man, rated R. Como referi, imagens breves da película Encontro de Irmãos, um dos filmes que apresentaremos integrado na habitual rubrica das quintas-feiras, dedicada naturalmente à sétima arte. Comecemos então por vos falar do Laboratório Nacional de Engenharia Civil. Trata-se de uma instituição de pesquisa científica de grande prestígio a nível nacional e internacional. Mas o Laboratório Nacional de Engenharia Civil, LANEC, após a sua larga difusão no estrangeiro, iniciou agora uma fase na sua vida. Esta instituição está empenhada no estabelecimento de alianças com instituições homólogas, com o objetivo de consolidar ainda mais a sua presença na comunidade económica europeia. O LANEC está atualmente envolvido em 12 grandes projetos na Europa comunitária, em várias áreas de atividade. Mas, a nível nacional, a importância do Laboratório de Engenharia Civil é cada vez maior. Em relação aos 5 países africanos de língua portuguesa, a cooperação tem vindo a aumentar. Prova desse facto é a existência da barragem de Cabarabassa, em Moçambique. Barragens, um dos setores mais importantes do LANEC. Se não, recordemos as obras em curso sob a sua responsabilidade. Grécia, Venezuela, Marrocos. Refira-se que a nível internacional ainda hoje é constantemente referida a recuperação feita na praia de Copacabana, no Brasil, isto como um ponto de referência da alta tecnologia desenvolvida pelo LANEC. Connosco em estúdio para nos falar dos projetos em curso e do futuro deste organismo, o engenheiro Artur Ravara, diretor do Laboratório Nacional de Engenharia Civil. Sr. Engenheiro, muito boa tarde. Estamos então perante um quadro de valores que certamente deixa entusiasmadas todas as pessoas que estão ligadas ao LANEC. Era nosso intuito, com a sua colaboração aqui, tentar levar aos nossos espectadores um pouco mais da noção exata do que se faz, de facto, nomeadamente
nestes projetos da Europa comunitária que tive a oportunidade de fazer referência. Com muito gosto. O laboratório desenvolve a sua atividade no setor das obras públicas e da construção civil. E este setor é um daqueles em que tem havido maior impacto com a adesão do país à CEE. Basta dizer que, estando previsto